Em Alagoas, justiça ouve as duas primeiras testemunhas no julgamento dos acusados na morte de PC Farias e Suzana Marcolino. A previsão é que o julgamento continue até sexta-feira. Na tarde desta segunda-feira, na sala do Tribunal do Júri do Fórum do Barro Duro, em Maceió, teve início o julgamento do duplo assassinato de Paulo César Farias e sua namorada, Suzana Marcolino. Os dois foram encontrados mortos em 23 de junho de 1996, na casa de praia de PC Farias, em Guaxuma. No início, as investigações apontavam para um crime passional, mas 2 anos depois, a versão mudou para um duplo assassinato. No banco dos réus, encontram-se os 4 policiais militares que faziam a segurança particular de PC Farias no momento do crime. Para o Ministério Público, se os acusados não foram os autores materiais do crime, deveriam ao menos ter evitado as mortes. Eles se omitiram durante a ação de quem quer que tenha sido, de ter efetuado a morte dos dois, e por serem seguranças, essa omissão é relevante para o direito penal. Eles respondem como de fato tivessem eles próprios produzido o resultado morto. Se eu tenho uma perícia que me diz, assim, sem sombra de dúvidas, categoricamente, os dois peritos, foi uma equipe, né? Mas os dois que vêm depor, que não houve suicídio, e há pessoas acusadas dizendo que houve suicídio, o ponto de partida que eu sigo é, eles estão escondendo alguma coisa. E se estão escondendo, por serem seguranças, vão se responsabilizar por esse resultado. Já a defesa sustenta a versão de crime passional. Não há nenhuma dúvida, a prova dos autos demonstra isso de maneira cristalina. Suzana assassinou Paulo César e em seguida suicidou-se. E esses seguranças não têm absolutamente nada a ver com isso. Além da primeira perícia, há todo um conjunto probatório que se harmoniza com o homicídio seguido de suicídio. O homicídio de Paulo César por Suzana e o suicídio desta se conforma com as circunstâncias anteriores ao fato, com as circunstâncias concomitantes e com as circunstâncias posteriores. Portanto, nós não temos nenhuma dúvida. PC Farias era um empresário alagoano que ficou nacionalmente conhecido por ter sido tesoureiro da campanha de Fernando Collor para a presidência em 1990. Ele também foi tido como principal responsável pelos esquemas de corrupção que levou à renúncia do então presidente. O magistrado Maurício Breda comanda o júri, que deverá durar 5 dias. Neste período, ele deve ouvir 27 testemunhas, além dos 4 réus. Mais de 100 jornalistas de todo o país fazem a cobertura do julgamento.